tomando conta, tô tomando conta. Liberto Paulista também. Afe Maria. É? Ali chega da gastura. E é. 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 Vai, bora? Não,
Vai embora, Dilson! Filho!
Thank you.
bola, boa! Boa, Giba! Só de imaginar meu peito chora.
E
Fluminense. Todas as quartas de janeiro tem o Lobão aqui no nosso site. Às quintas eu estarei lá no Espeto Maninho. Quem nunca mandou essa mensagem ou recebeu uma mensagem que dizia assim: repare aquela manjerie e aquele vinho que nos amamos, essa tristeza vai ter fim. Meu Deus, tô transbordando de prazer, quanto mais perto eu vou chegando, mas a vontade de crescer. O nosso amor de nossos abertos hoje, filhos fechados pra fazer amor. Aqui passou e outra vez chorou. Seus olhos refletem com os meus o farol das estrelas, te procurando as outras missões para não perdê-la. Nessa cama um ponto de amor, onde espero feliz pra revelar. Toda linda e cheia de luz, meu Deus, sei lá. É tão bonito o que a gente faz. Se o mundo da nossa vontade dura para a eternidade, a estrela da felicidade encontrei. A primeira vez que eu te beijei, o céu da cidade te deu o lindo seu braço. Será que é melhor agora ser sincero e falar? Ou será que é melhor guardar esse segredo e me arriscar? Porque se eu não sincero, eu sei de quem eu vou sofrer. E deixo a amizade, não vai ser melhor. Tenho medo de estar confundindo, mas o que eu tô sentindo é especial. Se conhece os meus problemas, meu relacionamento complicado, sabe tudo que penso e que eu quero. Que Deus me perdoe se isso for errado. Se estou com ele eu te desejo e sonho em cometer esse pecado. Sempre em coragem pra falar, pra ninguém que meu coração sabe. Nós estamos separados, mas prometemos respeito. Você não procura. No fundo é que bem no fundo ainda existe amor em nós. Amor, somos chateados, pedimos sempre nessa nossa decisão de que procura. No fundo é que bem no fundo ainda existe amor. Passar, e você.
você vier pra me abraçar quando o sol se esconder. Vê se você para pra entender que eu fui, que eu fui, sempre serei um bobo apaixonado. Na casa que eu prometi estar, e o sol solar, e a vida aos seus pés, será vida do meu amor. Você jurou me amar e me fazer as meus planos, mas esse ano isso foi engano. Eu me envolver por um coração cigano, leviano, que me fez sofrer as vezes. Sabe ficar disfarçando.
sempre sempre separado. Você tem que acabar, para, se tem que se sentir saudade, se sentir carente, vou lembrar da gente. Me chama que eu vou. Vou pro sofá na sala, na rede amarela, dentro do banheiro, passo no chuveiro, vou na sua mão. Thank you.